Media Gamer, aonde você encontra tudo em jogos em mídia digital. Link na descrição. Fala aí pessoal do YouTube, beleza? Metralha Gamer de volta e hoje galera trazendo para vocês mais um vídeo na nossa série tutorial, galera. Onde eu vou estar ensinando vocês foi o seguinte: o Bruno, o Bruno Kun, eu acho que é que um uma coisa assim. Ele comentou o seguinte: como eu boto dinos de nível alto e como domar no modo criativo. Então hoje será a dúvida dele, cara. Então, Bruno, valeu aí pelo apoio. Então, bora pro vídeo. Primeiramente, respondendo a pergunta dele. A primeira pergunta: como colocar os dinos level alto? Vamos lá. Vocês vão vir aqui em host local. Vocês vão vir aqui. Lá embaixo. Vai descer aqui, ó, no geral, né? Nas opções gerais. Vai descer aqui embaixo. Depois que você vir aqui embaixo. Vai ter aqui, ó, essa opção aqui. Deixa eu ver, cadê? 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 Não deixa de ficar, Trulá, lá, lá. Cadê, cara? Deixa eu ver aqui, permitir mira, mostrar localização, não. Aqui, ó. Dificuldade máxima, força o nível máximo dos dinos para 150, independente do mapa. Então vocês vão setar isso daqui, ó. Tá vendo, ó? Essa parte aqui, ó, dificuldade máxima. Vocês vão colocar isso aí em dificuldade máxima. Quer dizer, os dinos, eles vão ser tipo assim, independente do mapa, eles vão ser level, legal, legal. <laughs> adivinha, 150. E afeta o nível das criaturas no mundo e também a qualidade das caixas de loot. Isso daqui seria dificuldade ah, de, a dificuldade de, ó, nível de dificuldade. Você também vai vir aqui e vai colocar 9, ó, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 3 4 5 6 7 8 9 30, 31, 32, 33, 34, 35. E dá Enter. Colocou 35, vai aparecer um monte de novo. Aí isso daí vai ajudar também. Então vocês vão setar dificuldade. E aqui também, galera. É o seguinte: depois disso daí, vocês vão clicar no mapa, partida solo, e vão entrar na partida. Isso daí já é para aumentar o level dos dinos. Sim, os levels dos dinos vão vir um pouco mais alto, tipo level 150, 200. Aí depende muito do dino que vai vir. Uh, e para domesticar a metralha, como é que eu faço? É só chegar perto e pronto, domesticou? Não galera, no modo criativo você tem uma vantagem, a vantagem é que você não sofre dano, né, quando você habilita né? o modo criativo Lembrando, para quem não sabe como habilita o modo criativo, eu fiz um vídeo, tá, é só dar uma pesquisada aí no canal que tem como ativar o modo criativo, tá Uh, então vocês vão entrar neste, neste vídeo, saber como ativar o modo criativo e depois vir para esse vídeo aqui de como é, fazer os dinos né, ter dificuldade. Metralha, e isso daí quando eu for hostear um servidor? Tipo, eu tenho dois Xbox e quero fazer com que os dinos sejam level alto. Posso usar essa configuração? Pode! Essa configuração vai te ajudar tanto na caixa de loot, que vai vir um loot excelente quando vir né, os, os drops e também vai ter aquela situação também dos dinos ter um level bem mais alto então isso aí vai ajudar bastante cara depois que vocês fizerem isso eu garanto para vocês a configuração vai ser top e agora eu estou aqui no meu mapa não estou com o modo criativo ativado vocês vão vir aqui embaixo ó vocês vão apertar menu de pausa ó apertei pausa enable creative mode ah lá pronto já estou no modo criativo como que eu vou saber se o modo criativo está tá habilitado você dá dois pulos se você voar quer dizer que você é um deus. <laughs> Tô brincando, galera, mas quer dizer que o modo tá ativado. Ah, tá, mas eu quero domesticar um, um dino, eu quero eu quero matar, eu quero domesticar um gigante. Aí, galera, infelizmente isso aí não tem um sistema dá pra ou você usa o Force Tame. Olha só, tá vendo esse level aqui, ó? 140. Ou você vai aqui no soquinho, ó. No soco. Ou você dá um Force Tame logo, entendeu? Force Tame, que é o mais conhecido no caso, né? Você vem aqui, coloca aqui, ó force tame Tá? Ó, force tame. Opa. Pronto, Domestiquei, ó. Ele foi para 210, isso é louco, velho. Então, quer dizer, automaticamente você consegue domesticar de boa, tranquilamente, tá? É seu dino. Ou você pode vir aqui, que nem no caso esse dino aqui é normal, ó. Esse dino você vai fazer aquele modo passivo, tá? Mas no caso da tartaruga aqui, ó. Tartaruga level 50. Você vai no soco, ó, por exemplo. Vamos dar soco nela. Vamos dar soco. Ela não vai te dar dano, né? Ela não vai te dar dano e você vai dando soco nela. Vamos lá. Vamos dando soco. Vamos dando soco. Vai dando soco. Até ela cair. Ó, tá vendo ali, ó? Olha lá. Ela começou a correr. Quer dizer que ela já tá pra cair já. Você vai socando. Aí, caiu. Caiu você vem aqui pega umas frutinhas que é o básico do, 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 do game né aí você faz do jeito que você quiser a configuração se vocês quiserem fazer uma configuração alta aí para estar tá domesticando bem rápido tá deixa eu ver aqui coloca a frutinha pronto olha lá ela vai comer e a domesticação vai ser o básico de sempre você vai esperar o tempo que você colocou para domesticar tá ou você pode também fazer o um sisteminha de force teme, cara. Mas aí depende de você. Se você quiser é, fazer o sistema aí de correr atrás do bicho, fazer também o um sistema de armadilhas, no caso de um gigantossauro, né? Vou, ó, vou domesticar um, um gigantossauro, metralha. Vou respawnar, por exemplo, as flechas, que no caso é algo bem bacana aqui. Ó, Vocês vêm aqui e colocam aqui, ó. Give. Give, item. No caso, eu vou aqui porque eu sei o número de cor. Give tem num, né? No caso é o, é o número 70. É, é 100. 100 é que a qualidade, né? Da, da, da flecha. False. Pronto. Ah, tô com a flecha aqui. Pronto. Já adicionei, ó. 300 flechas sedativas ali. Ah, mas eu quero eu quero agora crossbow. Dá para você usar aquele GIF, né? No caso é o GFI. Agora não sei se, se eu vou escrever certo, cara. Não sei se eu vou escrever certo. Crossbow. Aí aqui é a quantidade. Isso daqui é a qualidade. E esse daqui você coloca zero. Vamos ver se deu certo. Ah, eu não, eu não sei escrever em inglês, cara. Crossbow. Não sei se é. Eu não sei se vai ser assim, qual é que vai ser, mas você respawna a sua crossbow e tal. Eu não vou respawnar aqui, que eu tô sem os códigos aqui fáceis, né? Então eu vou estar tá fazendo aqui da forma que eu Ui, quase que eu caí lá embaixo. Mas eu vou fazer da forma que eu acho mais fácil aqui, tá? Aí, por exemplo, você tá com a sua crossbow, tá com a sua. Com a sua besta aqui, você vai, usa as flechas, respawna e vai e faz o, todo o seu tutorial. Corre atrás. Coloca a armadilha, tenta aprender o Rex para ver como é que funciona. Então isso daí é bem bacana esse modo criativo para você aprender táticas de domesticação. Se vocês quiserem que eu faça isso daí em vídeo, vocês falem para mim a oh, metralha. Eu quero que você mostre em vídeo como que você faria, no caso para domesticar um gigante no caso assim usando o modo God, né? No caso que é o modo aqui de domesticação aqui. Então, como seria a Como seria esse esquema aqui, ó? Ah, no caso, você bate aqui no bicho aqui, você bate geral aqui, cara. Não tem essa. Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Foi ensinando como domesticar, né? No caso, a domesticação ela continua a mesma coisa. Você vai usar a flecha ou vai no soco ou vai no force stun, você que vê a melhor forma. Porque o modo criativo só dá para habilitar aqui. No host solo. Então não adianta, cara. Então espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueça de deixar aquele like, aquele favorito, se inscrever no canal do Ultimate cara. Tamo junto e é nóis.